Seja bem-vindo a, a Provérbios para Viver Bem. Um tempo de meditação no livro de, de Provérbios, tirando aquela sabedoria bem prática que o livro tem, é? podemos chamar talvez de senso comum, mas que infelizmente vai faltando bastante. Mas é ensino da palavra do Senhor para nós podermos viver vidas melhores. E obrigado por estar a acompanhar-nos. Nós hoje vamos falar sobre uma virtude que é a cristã. Esta virtude foi colocada no mapa, digamos assim, pelo cristianismo. Ela é bastante mal compreendida e mal interpretada. Estamos a falar da humildade. Muitas vezes a humildade é interpretada como sendo fraqueza, como sendo falha. O indivíduo humilde pode ser interpretado como alguém que não tem autoconfiança ou não tem certeza de si mesmo. Hum, a humildade não fazia parte daquilo que eram as virtudes do mundo antigo na época em que a Bíblia foi escrita e não faz parte daquilo que é o conceito moderno. O homem moderno valoriza a pessoa que se impõe, não é? Que, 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 não é? que chega e marca a sua posição, que define o seu terreno e domina as pessoas que estão à sua volta. Isto é considerado bom e, e correto. A humildade é vista como uma coisa negativa muitas vezes. Veja o que os provérbios falam a respeito da humildade. E é muito interessante porque há uma tônica que parece ser, ser constante nestes provérbios. Hum, capítulo 11, verso 2. Em vindo a soberba, sobrevém a desonra, mas com os humildes está a sabedoria. Portanto, humildade e sabedoria, sendo que é um livro sobre sabedoria, e coloca aqui o humilde como sendo aquele que é sábio. Capítulo 12, verso 15. O caminho do insensato aos seus próprios olhos parece reto, mas o sábio dá ouvido a conselhos. Ou seja, a pessoa humilde verdadeiramente é aquela que ouve outros. Aquele indivíduo que não quer ouvir ninguém, que acha que sabe sempre tudo, que toma as suas decisões sem procurar nenhuma informação, acaba por ser, assim, não é beneficiado por aquilo que está à sua volta. Capítulo 13, verso 10: Da soberba só resulta a contenda, mas com os que se aconselham se acha a sabedoria. Novamente, o, o sábio ele é, é, é louvo e por isso ele cresce em sabedoria. O indivíduo que não que é orgulhoso, que segue o seu próprio caminho, acaba por atropelar muita gente pelo caminho, digamos assim, e é prejudicial porque ele não sabe agir da forma mais sábia. Capítulo 15, verso 5. insensato despreza a instrução do seu pai, mas o que atende à repreensão consegue a prudência. Novamente, a ideia de estar, estar atento, não é? Ter humildade no coração é aqui simbolizado como alguém que tem a capacidade de ouvir outros, ouvir aqueles que têm mais experiência, receber aquilo que vem de cima. Capítulo 13, 33: O temor do Senhor, a instrução da sabedoria e a humildade precede a honra. Este conceito é repetido muitas vezes. A humildade vem antes da honra. A honra que vem de Deus ela é precedida pela humildade, pela atitude correta do coração por parte da pessoa. 16, 19. Melhor é ser humilde de espírito entre os humildes do que repartir o despojo com os soberbos. Hum, estar entre os vaidosos não é fácil, porque as pessoas orgulhosas não têm facilidade de repartir, digamos assim. Daí que entre os humildes certamente vai haver espaço, porque quando estamos entre pessoas que entendem a humildade, cada um vai reconhecer o valor de cada um e o repartir aqui vai ser muito melhor. Tanto nós vamos repartir como também iremos receber. 18, 12. Antes da ruína, gaba-se o coração do homem. E diante da honra, vai a humildade. Não é? O indivíduo que passa a vida a gabar a si mesmo, não é? que se acha o melhor e que fala muito bem de si, diz o texto bíblico que, afinal de contas, a ruína está perto dele. E nós conhecemos muitas histórias assim. Dos indivíduos muito, muito vaidosos. Muhammad Ali o grande campeão de boxe a nível mundial, era um indivíduo extremamente soberbo na sua, na sua ligação com a imprensa, ele constantemente se apresentava como o melhor, o maior, o mais forte, o mais capaz, nunca houve nada igual a ele, era o número um, ponto final, acabou. A sua vida terminou de forma tão triste, não é? Um, praticamente sem conseguir se mexer com Parkinson, tão debilitado. Um, é claro, fazem-se filmes a respeito do seu momento de glória, mas no entretanto veio a ruína. 22,4. O galardão da humildade e temor do Senhor são riquezas, honra e vida. O texto um, enfatiza muito o valor de tudo aquilo que é a humildade. E enfatiza também aquilo que a humildade acaba por resultar, ela, ela produz e ela dá. Aquilo que era valorizado dentro do contexto do mundo oriental e desta época da história em que se fala, mas que também é valorizado hoje em dia, ou seja, a riqueza. Vida e honra são coisas que ele diz aqui que a humildade acaba por produzir. 29, 23. A soberba do homem o abaterá, mas o humilde de espírito obterá honra. O conceito então parece bastante repetido a respeito da humildade, esta, esta, esta virtude cristã que nós vamos encontrar na palavra de Deus. O Senhor Jesus valorizou-a, colocando no início não é daquilo que eram as bem-aventuranças. Bem-aventurado, humilde de espírito. E uh, uma das características que o apóstolo Paulo repete sistematicamente que deve existir no coração do homem, uh, tem em, vos, em, em vossos corações o mesmo sentimento que houve em Cristo Jesus, que sendo igual a Deus não teve por usurpação, mas humilhou-se uh, para se tornar homem e como homem serve e como serve até à cruz. O caminho para a humildade não é difícil de encontrar, segundo a palavra de Deus. Ele começa por olhar para Deus. Princípio, não é? O temor do Senhor é o princípio da sabedoria, será o princípio da humildade. Não olharmos ao que está à nossa volta, mas começarmos por olhar para o Senhor. Quando nós olhamos para Ele, para a sua grandeza, para a sua magnificência, para a sua glória e vemos aquilo que Ele faz e como Ele serve, não é? A sua criação e a cada um de nós e como Ele se dá e como Ele se humilha no caso em Jesus, de forma tão impressionante claro que. Isto, isto abate o nosso coração. E é a verdade bíblica. Quanto mais perto do Senhor, mais humildes nós seremos. Olhe para a palavra. É difícil nós lermos a palavra de Deus como algo permanente, de forma séria. Não ler pelo, pelo seu aspecto intelectual, para encher a mente, para poder mostrar aos outros que nós sabemos muito, mas ler com, com abertura de coração. Eu creio que é impossível nós lermos com abertura do coração e não. E não desenvolvermos humildade. Porque a palavra do Senhor nos quebranta. Ela é tão extraordinária e é tão impressionante que ela vai fazendo a sua obra em nós. Então, gastar tempo com a palavra, gastar tempo com o Senhor e gastar tempo com a sua palavra, digamos, são sinónimos, mas, mas são formas de nós caminharmos no sentido da humildade. Olhe para o Senhor, olhe para a palavra, olhe para Jesus. O padrão de vida que nós temos é Cristo. Ele veio para morrer, sim mas ele veio também para viver e a sua vida é tão importante quanto um, afinal de contas ele veio ser aquilo que, que nós tínhamos que ser assim como Adão foi o mau exemplo Jesus veio ser o bom exemplo e nós temos que olhar para a sua vida e percebemos como é que Deus deseja que o homem viva viva ele era o homem homem Deus mas o homem perfeito então olhamos para Jesus e entendemos o que Deus espera de nós e quando nós olhamos para Jesus o seu padrão é tão elevado que naturalmente nós vamos nos sentir humildes como vamos conseguir viver como Cristo? Como vamos conseguir responder como Ele? Como vamos poder agir como Ele? Como é que vamos conseguir nos dar de forma totalmente altruísta como Ele? Então, temos um padrão altíssimo para seguir e isto nos ajuda no sentido da, da humildade, de embaixar a nossa visão e o nosso coração. Olhe para o Senhor, olhe para a Palavra, olhe para Jesus, olhe para pessoas, olhe para servos de Deus que são superiores para aqueles que fizeram mais do que nós. Quando há uma tendência de queremos ficar vaidosos, é bom pararmos para fazer isto. Um dos motivos pelo qual nós começamos uma pequena série que tem também sido feita, Andando com Gigantes, é justamente para nós podermos olhar para estas pessoas que fizeram e foram coisas extraordinárias. Atenção, homens e mulheres como nós. Eles eram de carne e osso, eles não eram, não eram, não eram gigantes no sentido que foram feitos de outra matéria do que nós. Mas as suas vidas nos mostram pessoas de outro nível. E se eles. Na época em que viveram, distante da nossa, com as limitações que tinham, foram capazes de servir ao Senhor daquela maneira e fazer tanto nas suas vidas e ser tanto, então nós também certamente poderemos. É muito fácil olharmos para quem está abaixo de nós e nos sentirmos muito grandes, mas o caminho da humildade passa por olhar para o Senhor, olhar para a Palavra, olhar para Jesus, olhar para aqueles que estão acima de nós e então desenvolver uma visão correta de nós mesmos. Quem somos? O que estamos aqui fazendo? Que dons e talentos o Senhor nos deu? Porque Ele nos tem um plano para as nossas vidas e nós fazemos parte do Seu grande plano. Somos instrumentos na Sua grande orquestra. Que instrumento eu sou? Qual é o som que eu devo tocar? Aonde é que eu devo entrar nesta partitura? Esta é a compreensão verdadeira de ser humilde. Ser humilde não é achar que eu não valho nada, não. Eu tenho valor. Mas qual é o valor que eu tenho? O valor que eu tenho é este. E saber o meu valor certo é aquilo que o Senhor deseja para nós. A humildade precede a honra. Nós possamos receber a honra, mas a honra que vem do Senhor.